Boa noite, sejam bem-vindos e bem-vindas ao MBX Webinar do MBA em Finanças e Controladoria. Eu sou a Gláucia, sou responsável pela equipe de relacionamento do MBA USP ESALQ e serei apresentadora de hoje. É muito bom ter vocês aqui na nossa 15ª edição. O nosso encontro terá duração de uma hora e será num novo formato, o formato de videocast. E aí, curtiram a ideia? Comentem aí no chat. Preparamos esse encontro, né, para ajudar vocês nesse processo de decisão. Por isso, nós temos três convidados especiais aqui conosco. E antes de continuarmos, confere aqui um vídeo de como é ser MBA USP ESALQ. Certeza é um negócio duro de se ter. Crescemos achando que confiança se conquista através dos feitos, mas é pela fé, de que ser diferente é estranho, quando, na verdade, é singular. Entendemos depois de um tempo que para transformar o mundo começamos aperfeiçoando o nosso. E neste mundo de possibilidades, logo se vê que há mais de uma verdade. Sucesso não é necessariamente monetário, é pessoal. E cada um tem o poder de construir o seu. Dizem que certeza na vida é uma só, mas te oferecemos uma nova. A de que o curso da sua jornada é único, igual você. MBA USP ESALQ, a certeza de ser único. É isso aí. Hoje vamos receber aqui alguns integrantes do nosso time para tirar todas as dúvidas sobre MBA. E vocês podem mandar as questões aqui pelo chat. Temos uma equipe que vai pegar todas as questões e vai transmitir para a gente responder aqui ao vivo. Tá? Também temos uma novidade, né? Hoje, no final do webinar, vamos sortear um kit MBA USP ESALQ que contém caderno, caneta e garrafa. Então, fiquem até o final e participem do sorteio. Hoje eu vou conversar com o Andrews, né, que é padrinho aqui do MBA USP ESALQ, e com os professores Asaf Neto e Fabiana Guastilima, membros da coordenação. Sejam muito bem-vindos. Né? Obrigado, o Andrews, por gentileza, pode se apresentar? Claro. Boa noite, pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao nosso evento. E eu sou o Andrews, sou um dos padrinhos do curso de Finanças e Controladoria. E aproveitem a oportunidade que a gente tem aqui, é parte do nosso corpo de coordenação. Então, coloquem as dúvidas de vocês no chat, que a gente vai responder hoje para vocês. Obrigada, Andrews. E professores, por gentileza, podem falar um pouco sobre vocês, sobre a trajetória. Professora Asaf, se puder começar. Só estabelecer o áudio do professor ali. Está me ouvindo? Tudo certo, professor. Boa noite para vocês. Desculpe aqui o erro. É um prazer muito grande estar aqui com vocês. Muito feliz de poder conversar com vocês. Meu nome é Alexandre Asaf Neto. Eu sou economista. Fiz minha carreira no mercado de trabalho, em empresas, consultoria principalmente, e também na Universidade de São Paulo, onde me aposentei alguns poucos anos atrás. Atualmente, eu estou ministrando cursos e fazendo outros trabalhos no PSEG. Inclusive, eu convido vocês para um trabalho que nós vamos apresentar no dia 4 de maio. É sobre os indicadores de todas as companhias abertas brasileiras e a seleção da empresa do ano. Então, vocês vão ter acesso a todos os indicadores das companhias, médias, tendências, rentabilidade, risco. E isso vai ser divulgado dentro dessa data do dia 4 de maio. E nós aguardamos a presença de vocês. Tá? Prazer em vê-los aqui. Obrigada, professor. Uma honra tê-lo aqui com a gente. Professor Fabiano, por favor, se apresente. Olá, pessoal, muito boa noite a todos vocês. É um prazer enorme estar aqui, muito feliz de estar aqui com vocês. Sou o professor Fabiano Guastilima, atualmente sou professor da FEA de Ribeirão Preto, do Departamento de Contabilidade, e coordeno aqui, junto com o professor Asaf, o curso de Finanças e Controladoria, aqui da USP ESALQ.
Obrigada, professora. É uma honra tê-lo aqui com a gente. Bom, e começando o bate-papo, né? Vocês sabiam que o MBA e os PESAL, que nós temos padrinhos e madrinhas? Não sabiam? Eu vou pedir um pouco para o Endels, né, explicar um pouco como que é essa responsabilidade. Endels, conta para a gente. Legal, Glau. Então, aqui no MBA e os PESAL, que a gente adota justamente esse formato de apadrinhamento. Qual que é a ideia? É sempre, durante todo o decorrer do aluno, né, nas etapas acadêmicas dele, ter sempre alguém acompanhando, seja na fase das aulas, seja na fase do acompanhamento do TCC, né? Então, o aluno vai sempre estar amparado com a equipe de padrinhos. Por exemplo, eu sou padrinho nessa fase inicial, que são as inscrições e as ativações das matrículas dos alunos. Ai, muito legal. É um grande suporte, né, para os nossos alunos. É, e agora, para variar as perguntas dos nossos convidados, né, eu quero iniciar com uma questão muito clássica, né, e vou direcionar essa pergunta aqui para o professor Fabiano. É, professor, qual o programa do curso, as disciplinas e os módulos? Maravilha. É, o programa do curso ele foi estruturado e montado para atender a todas as necessidades de conteúdos, de conceitos novos que estão surgindo no mercado na área de finanças e controladoria. Então, o curso, ele oferece a todos os participantes, em primeiro lugar, disciplinas que a gente chama de nivelamento, que são disciplinas de conteúdo formativo, que trata de matemática financeira, de contabilidade, de demonstrações contábeis, de estatística. E essas disciplinas, elas são ofertadas logo de início para vocês, para que quem entra e, por um acaso, seja de uma área que não, por acaso, esteja se atualizando nesses conceitos, poderá aí já assistir essas aulas para que todos comecem, quando as disciplinas começarem, já estejam aí todos aí na mesma base de conteúdos. Depois nós temos um módulo de contextualização e de ferramentas, onde a gente começa com cenários econômicos, com cálculo financeiro, análise de investimentos. Nós oferecemos também disciplinas de data analytics para decisões ali em finanças, que são recursos que vão ser apresentados como e é muito útil para finanças, como modelagem de risco de crédito, como as ferramentas de analytics, aí, de estatística, de econometria, para tomada de decisões em ambientes aí corporativos, em ambiente de empresas, e também no mercado financeiro. Nós oferecemos ainda disciplinas de economia, finanças comportamentais, de investment banking, de mercado financeiro, economia monetária, relatórios financeiros, tudo dentro desse módulo de contextualização e de ferramentas. E depois nós temos dois módulos específicos, um de finanças corporativas e valor, onde vocês vão ver análise financeira, análise e concessão de risco de crédito, fusões, aquisições, tesouraria, gestão estratégica de custos, reestruturação financeira, valuation, e todas mercado, né, financeiro também, todos esses conteúdos relativos a finanças. E o módulo de controladoria, onde você vai ver análise de liquidez, de fluxos financeiros, análise gerencial de custos, de FRS, governança corporativa, planejamento financeiro, planejamento tributário, gestão de carteiras, ética, compliance. O curso traz ainda esses tópicos especiais de finanças e controladorias, como blockchain, criptoativos, né, cybersecurity aí em finanças, ESG, né, finanças sustentáveis, todos esses conteúdos aí para formação completa para vocês em finanças e controladoria. Além de oferecer também, durante o curso, né, as aulas são ministradas com ferramentas, planilhas eletrônicas, com softwares de análise de dados, como o R e o Gretel e o Stata, que são ofertados aí para vocês ao longo da disciplina, principalmente a utilização desses softwares gratuitos, né, o R e o Gretel, aí que são
utilizados nas disciplinas dos módulos do MBA. Muito obrigada, É, professor. professores, se me permitem também, entrando nessa questão das disciplinas, é bastante importante, comentar que antes de iniciarem as aulas, inclusive já estão disponíveis essas disciplinas, a gente conta com as aulas de nivelamento, que são as disciplinas de matemática financeira, contabilidade, demonstrações e um módulo de estatística. Então, são disciplinas que não têm a validade acadêmica, elas não são obrigatórias, mas para quem, né, precisa se atualizar ali já é importante, ferramenta para iniciar, né, com todo mundo no mesmo nível de conhecimento ali. Perfeito. Obrigada, professor. Obrigado, Anders. E aproveitando, Anders, fala um pouco para a gente quando que inicia, né, o que tem início do curso e até quando que vão as inscrições. Ah, legal, Glau. Então, assim, as aulas elas têm o início previsto para o dia 22 de maio, a gente está próximo, né? E as inscrições elas vão até esse né, traçado ali das inscrições vão até 7 dias após a data de início. O que que a gente orienta os nossos alunos, né? Que não deixem para a última hora, porque, né, tem a documentação a ser entregue, volta e meia tem algum documento que você precisa ir em busca, então não deixe para a última hora. E aproveite o momento para já fazer sua inscrição. Ah, legal. E quantas aulas teremos por semana? Legal. Semanalmente, as aulas de finanças e controladoria sempre acontecem às segundas-feiras, sempre no formato ao vivo, né, e online, das 19 horas até as 23. Ai, bacana. Então dá para se organizar, Com né? certeza. Professora Saf, professor Fabiano, né, para ensinar tudo isso, né, gostaria de saber, quem são os professores, né? O professor Fabiano gostaria de falar. Obrigado, Glaucio. Os professores são da Universidade de São Paulo, na sua grande maioria, e além são docentes que eles, além de ter a formação acadêmica, eles também são professores que possuem atuação no mercado, têm a vivência prática de consultoria, de trabalhar com a parte, com a essência do conteúdo que ele está ministrando. Fora isso, nós temos professores que são profissionais de mercado, de corretoras de valores. Temos professores que atuam em grandes instituições financeiras, que trazem toda a bagagem e experiência aqui para o curso. Ah, é legal saber. É um time de peso, né, professor? Agora, Anders, me conta, é possível tirar dúvidas durante a aula ao vivo? Com certeza. Como a gente tem esse formato, de aula ao vivo, é disponibilizado também esse espaço para o aluno tirar as dúvidas. Então, como que acontece? Toda aula é disponibilizado dois chats, um chat para integração, né, dos alunos para fazer aquele networking, e um segundo chat levantadas as dúvidas dos alunos e as que mais têm alinhamento com o tema que está sendo abordado é levado até o professor e é respondido no momento da aula. As dúvidas que não forem respondidas, a gente faz um compilado das dúvidas e posteriormente repassa aos professores para que seja disponibilizado a resposta no ambiente ali do aluno, que é o MOOC acadêmico, né? Ah, isso é interessante. E caso o aluno não consiga assistir essa aula ao vivo, né? Tem algum problema? Como que é contabilizada a frequência? Não, não tem problema. A gente sabe também que a maioria das pessoas tem uma vida bastante agitada, o horário da noite às vezes pode ser que seja meio apertado. A gente tem a oportunidade de deixar essas aulas gravadas. Então, elas sempre são disponibilizadas em até 48 horas, né, para os alunos. E eles também acompanham na plataforma. Agora, em relação a essa frequência, como ela é dada? É através de provas. Todas as aulas, elas são, geram provas, né, referente aos temas abordados naquela aula. E tem três oportunidades de realização, sendo considerada a maior nota. E para cada uma dessas aulas, as provas elas têm até 21 dias para serem realizadas. Ai, bacana. Agora eu quero fazer uma pergunta mais específica, né, para os professores. Queria que vocês comentassem um pouquinho sobre o diferencial do nosso curso em relação ao mercado. Professora Saf. Está sem som, professor. Desculpa. Agora O tá. nosso curso,
O primeiro diferencial que nós temos é realmente a seleção dos docentes. Você é um título USP, a USP nos faz grandes exigências da qualidade, da qualificação dos professores. E esses professores todos que virão, além da bagagem acadêmica da formação, eles têm todos eles obrigatoriamente grande experiência no mercado, seja trabalhando como executivos de empresas, bancos, seja como consultorias e empresas de consultoria. Isso para mim é um diferencial muito importante que nós temos aí dentro. Um outro diferencial que eu quero destacar, o próprio professor Fabiano já mostrou, é a diversificação, é a modernidade das disciplinas. Nós temos disciplinas novas, tendências novas de mercado, e o curso já aborda isso de uma maneira bastante dinâmica, isso. As aulas são muito dinâmicas, você tem um contexto em que você tem a parte expositiva, teórica, conceitual, para se entender o conceito, o modelo, as formas. E algo a seguir, você vai ter aplicações práticas disso, casos, soluções de casos, exercícios. E você sempre terá matérias, material para levar para casa e poder com isso lá estudar e, enfim, se atualizar bem nisso. Então, a parte das aulas é um ponto bastante positivo que nós temos aqui. E tem que entender uma coisa: o curso tem o foco na administração, ele tem um foco na economia, ele tem um foco na contabilidade e tem um foco em finanças. Em um minuto eu explico. Administrar é olhar para a floresta e ver para onde vão os ventos e decidir. Administrar é decidir. Você não precisa entender de botânica nem de solo. Olhe para a floresta em função da sua formação. Você tem que tomar uma decisão: produzir ou não, vender ou comprar, alugar ou fabricar. Então, essas decisões todas que você toma. A economia, no fundo, no curso, você vê que é uma ponte entre a empresa e o mercado. Quer dizer, é uma ponte em que eu vou entender as minhas oportunidades de investimento, os riscos, o comportamento do mercado, o comportamento das variáveis macroeconômicas e como elas afetam o negócio seu, que você está administrando. A controladoria é a análise, é o planejamento de todo o processo, é o controle efetivamente de toda a empresa. Você tem que analisar, planejar e decidir. E, finalmente, finanças. É as decisões financeiras e o conceito de geração de valor. Então, eu vejo que o curso se destaca bastante comparativamente ao mercado e atendendo às necessidades modernas de todos os profissionais sobre esses aspectos. Perfeito, professor. Muito obrigada. Agora, Andres, me conta uma coisa. Os materiais, né? O aluno ele precisa adquirir algum material para fazer o curso? Certo, Glau. Então, como é que funciona? O aluno ele tem acesso, né, a toda a bibliografia através dos acessos que ele tem pelas bibliotecas da USP, tanto as bibliotecas físicas quanto as bibliotecas online, além da biblioteca PSEG, que também vai ser disponibilizado para ele, biblioteca PSEG online. Então, fica a critério dele, caso queira, né, adquirir algum livro da bibliografia, mas não é necessário, não se faz necessário nesse caso. Ah, legal. Agora eu vou puxar um gancho, né? Um pouco antes você comentou sobre a plataforma Move Online, né? Então, queria saber um pouquinho, esse é o único meio dos alunos assistirem aula? Então, esse é o ambiente padrão, né, através da plataforma pelo computador. Além disso, aproveitar e pedir para o pessoal que tá acompanhando a gente no chat, que disponibilizem o link para baixar. A gente tem o aplicativo que foi recentemente atualizado, o Move by PSEG 2. Como que acontece? É uma plataforma que tem a disponibilidade de assistir às aulas também ao vivo e uma funcionalidade nova que é você poder baixar a aula e deixar ela no teu celular. Então, é uma oportunidade para quem, por exemplo, sabe que não vai ter a internet disponível em algum momento, vai estar tendo essa possibilidade de assistir ela offline. Além disso, tem acesso a todos os documentos por ali, pela plataforma, o módulo de tesouraria que tem acesso aos boletos. Então, essa questão estrutural tá tudo disponível no aplicativo.
Ai, bem interessante. Agora, os professores, né, a Saf e Fabiano. É uma outra pergunta também muito clássica, né? O perfil da turma do MBA em Finanças e Controladoria, né? Quem são os nossos alunos? Vocês podem comentar um pouco? Os nossos alunos, primeira característica obrigatória, por ser um curso de pós-graduação, lato sensu, ele precisa ter um curso superior. Tendo o curso superior em qualquer área, ele se submete ao processo de seleção e, aprovado, ele é matriculado no curso. A segunda coisa, quem é esse público? Esse público é formado de diferentes áreas, que eles incorporam na sua formação toda essa formação de controladoria e finanças, que eu abordei agora há pouco para você. São profissionais, já com alguns recém-formados, mas uma grande maioria já com alguns anos de experiência. Recentemente saiu um estudo nos Estados Unidos que nos mostra que a pessoa ela deve se reciclar pelo menos 4 vezes na sua vida profissional útil. A vida profissional útil ela começa depois da faculdade e vai até a aposentadoria. Quer dizer, a cada 5, 6 anos, você tem que fazer uma reciclagem. E essa reciclagem, o estudo comparou a um MBA, a uma reciclagem do porte, do tamanho, da profundidade de um MBA. Então, este é um ponto obrigatório para você trabalhar no mundo competitivo de hoje que nós estamos aqui. Quer dizer, quando você olha para o mercado, você começa a analisar qual é o maior risco que você tem. O maior risco é não entender que o mundo mudou. O maior risco é você não entender as mudanças que ocorreram. Quer dizer, eu não faço hoje, o que eu faço hoje não era o que eu fazia no passado. E o que eu irei fazer daqui para frente é um pouco diferente. Muda o que era um banco, o que é um banco hoje. E o que será um banco daqui a 5, 6 anos. Quer dizer, essas mudanças que obrigam que nós teremos que voltar ao mercado de ensino, para nos reciclar e poder competir nesse mercado. Perfeito, professor. Professor Fabiano, quer comentar também? Não, apenas isso mesmo que o professor Assaf acabou de nos dizer, né? O curso ele dá essa formação aí para profissionais que estejam aí interessados nesse conhecimento de finanças e de controladoria. Perfeito, obrigada, professores. Agora, Andros, né? Eu queria saber um pouquinho sobre a etapa final do curso. Você pode falar para a gente? Legal. A etapa final, Glau, ela é composta por duas partes. Tanto a avaliação final, que é uma prova, que é dado também a qual será o tema cobrado nessa prova. Então, tem essa estrutura. E além dessa prova final, existe o TCC. O TCC, ele é obrigatório e também ele é realizado de maneira individual. Então, isso também pode gerar alguma preocupação, mas a gente, para deixar bem tranquilo os nossos alunos, também tem o sistema de apadrinhamento, vocês vão ser acompanhados por uma equipe de orientação, que também vai ser disponibilizado para vocês o orientador específico. Então, você vai escolher seu tema, e de acordo com o tema, vai ser direcionado o orientador para que acompanhe e realize essa etapa final. Mas podem ficar tranquilos que tiram de letra. Ai, legal. Agora, pessoal, eu quero aproveitar vocês, né, lembrar vocês, né, de que nós estamos fazendo perguntas aqui aos coordenadores. Então, essa é a hora de tirar as dúvidas, né? Eu vou iniciar com algumas perguntas e daí eu vou direcionar para os professores e aí vocês vão me respondendo. A primeira pergunta que nós temos aqui é a da Cristina e ela pergunta o seguinte: professor, me formei há pouco tempo em contabilidade, estou em dúvida entre gestão tributária e finanças e controladoria, pois pretendo atuar como auditora independente. O MBA em finanças pode me auxiliar com isso? É Cristina o nome. Isso. Cristina, boa noite. Obrigado pela sua pergunta. O nosso curso não é um curso de auditoria. Se você quiser trabalhar na área pura de auditoria, ser efetivamente uma auditora, esse curso vai te oferecer muito mais do que você vai necessitar para a auditoria.
mas existem cursos que é focado exclusivamente em auditoria. A especialidade dele é a auditoria. Auditoria para nós não é especialidade. O nosso curso é de gestão, é de decisão, é de análise de viabilidade, é de cenários. Quer dizer, é uma formação muito mais ampla do que uma formação mais específica dentro da área de contabilidade. Então, eu estou sendo muito sincero, eu seria muito bem-vinda, você teria uma formação muito forte, muito boa, tenho certeza disso. Você teria uma competitividade de mercado muito grande, mas ele não vai formar um auditor. Certo. A segunda pergunta é do Marcelo, né? E ele pergunta o seguinte: professor, considerando que os cenários econômicos e políticos mudam de tempos em tempos, o curso tem essa preocupação em atualizar as abordagens? Com certeza, o professor Fabiano leu agora há pouco, até pediria para ele fazer um pequenininho resumo do que ele falou agora. As matérias, se você for olhar a primeira turma do MBA e for acompanhando essas turmas, você vai vendo que o currículo das disciplinas e o conteúdo das disciplinas vão se ajustando às novas realidades que surgem. O que nós tentamos fazer é nos antecipar um pouco ao que vem. Muitas das disciplinas que o professor Fabiano falou são muito difíceis de você encontrar em outros cursos, porque nós nos antecipamos a isso. E o currículo, anualmente, ele é reavaliado e focado na realidade de mercado. E se houver alguma coisa nova, ele é inserido no curso. Perfeito. Ó, o Murilo Souza fez a seguinte pergunta: quais habilidades técnicas poderei desenvolver que será um diferencial no mercado de trabalho? Com a palavra. Murilo, uma das preocupações do MBA de Finanças e Controladoria aqui da USP-ESALQ é passar para os participantes uma sólida formação em todos esses ambientes, em todas essas ferramentas que você vai aprender ao longo das disciplinas. O curso, ele não é um curso de Excel, mas a gente usa o Excel como uma ferramenta de trabalho no dia a dia e também a gente utiliza outros aplicativos, como o Gretel, o R, que são softwares livres, que são hoje, assim como o Python, que são instrumentos aí de aplicação no mercado. Então, nessa parte de ferramentas, vai ser passado tudo isso para você. Claro que ninguém vai ser aí obrigado a saber usar o Gretel, mas nas disciplinas isso é informado, isso é ensinado, isso é mostrado, tá? Inclusive, os professores têm a preocupação de mostrar o passo a passo dessa utilização desses aplicativos. Na parte conceitual, todos os docentes, todos os professores, eles vão dar para você a formação teórica concisa dos conceitos da teoria de finanças e da área de controladoria, para que você tenha um embasamento teórico suficiente para você aplicar isso no dia a dia das empresas. Então, essa preocupação, ela vem de todos os professores, de todos ali, dos monitores que atuam no curso, todos eles estão aí aptos a tirar suas dúvidas em relação a conceitos, em relação a aplicativos e em relação aí aos conteúdos de uma maneira geral ao longo de todo o curso. Então, essa formação é um grande diferencial que nós temos e uma preocupação não só de docentes, mas também de monitores e tutores ali, orientadores ao longo do curso. A preocupação com o como fazer, a parte prática, colocar a mão na massa, é aí um diferencial também que a gente apresenta ao longo dessas disciplinas. Perfeito, professor. O Samuel Ribeiro, ele perguntou: eu não sou da área de finanças, mas sempre tive vontade de migrar para essa área. O curso é indicado para mim?
Samuel, boa noite, obrigado pela pergunta. Certamente você terá muitos companheiros na mesma situação de você. Tem muitas pessoas que não são da área de finanças, tem pessoas até da área de saúde, que eu conheço, que fazem o curso, porque eles precisam ter um cabedal mínimo de conhecimento de gestão, de economia, de finanças, a interpretar, entender os números da realidade financeira. Então, isso é indicado para todas as pessoas, inclusive para aqueles que não é da área. Normalmente, as pessoas que não são da área agregam um conhecimento maior, porque ele tem uma experiência numa outra área e agrega novos conhecimentos, tornando ele muito mais competitivo no mercado. Eu gosto muito dessa ideia de que pessoas de outras áreas venham fazer um curso de finanças, de controladoria e finanças, como esse que nós estamos apresentando a vocês. Legal, professor. O Cleito, perguntou o seguinte: eu vi que tem na ementa o tema ESG. Se puderem comentar como será a abordagem do MBA? Normalmente, as disciplinas, tanto de ESG como outras disciplinas de tópicos aí especiais em finanças, elas são tratadas por profissionais que atuam nesse ramo, que conhecem esses conceitos e utilizam isso no dia a dia. Existe também, dentro de cada disciplina, os docentes recomendarem artigos científicos de pesquisa que podem ser de divulgação científica, né, que podem ser passados aí que vocês possam aí acessar esses trabalhos, né? E isso enriquece muito, não somente na formação de vocês, mas também nessa aplicabilidade dessas ferramentas. E existem desde trabalhos, né, sobre se o ESG ajuda a abordagem da criação de valor, por exemplo, em finanças. Então, todos esses temas, eles são abordados e eles são discutidos dentro dessa temática, né, da discussão dessas três categorias, né, social, ambiental e de governança, que são tratados aí dentro de uma disciplina específica, e alguns outros professores abordam isso ao longo do curso. Obrigada, professor. O Denilson Rufino fez o seguinte questionamento: eu tenho necessidade de saber antecipadamente a usar ferramentas como calculadora financeira, software R e fórmulas em Excel? Obrigado, Denilson. É importante que você tenha os conhecimentos básicos dessas ferramentas. Tanto é que, como o Andrew comentou com vocês, nós disponibilizamos as disciplinas de nivelamento, e uma delas é justamente como utilizar a calculadora financeira, a 12C. E ao longo das disciplinas, são reportados aí a utilização tanto dessa ferramenta quanto de uma planilha Excel. Os conceitos básicos ali é o que a gente espera que você já traga para o curso. Os conceitos específicos, fórmulas, são passados e explicados no transcorrer de cada uma das disciplinas. A mesma coisa com o R. Quando é utilizado o R, o docente ele vai explicar os pacotes, ele vai explicar como utilizar aquela ferramenta. Por exemplo, lá, previsão de séries temporais. Você tem lá como utilizar os comandos específicos da disciplina de séries de tempo. Agora, a parte básica de conceitos, de entrar no RStudio, de você acessar ali, a gente espera que essa parte básica de acesso, de domínio, de comandos básicos, a gente espera que você traga isso. E claro que essas disciplinas de nivelamento, elas ilustram tudo isso. Por isso que elas são importantes, elas são disponibilizadas gratuitamente antes do início das disciplinas, para que todos possam chegar já ali tendo o mesmo conhecimento para poder chegar lá na frente e poder acompanhar normalmente as disciplinas. Perfeito, professor. O Nelson, ele questionou o seguinte: poderiam explicar sobre como o curso é construído para que eu tenha para que eu tenha os conhecimentos necessários para a precificação e valuation da minha empresa?
O curso é construído quando você tem uma ideia de um todo. O que que nós queremos formar? Então, começa daí. Nós queremos formar um profissional capacitado a entender o mundo dos negócios de hoje, para gerir uma entidade jurídica, e gerir um negócio, e para tomar decisões financeiras no mercado. Então, é uma visão de economia, finanças, controladoria e administração. É isso que o curso pretende formar. Como é que ele é estruturado? Primeira coisa, quais são as matérias fundamentais, necessárias, básicas para você se desenvolver? Algumas serão oferecidas optativas de forma gratuita, que seria nivelamento, e outras serão oferecidas dentro do rol de disciplinas do curso. Então, você vai ter as matérias fundamentais, que sem elas eu não vou ter condições de crescer dentro do curso. Depois dessas matérias fundamentais, você vai ter já disciplinas aplicadas. Já que você já tem o embasamento todinho, então vamos começar a aplicar isso aqui. São as disciplinas intermediárias. E, finalmente, você chega nas últimas disciplinas, que são as disciplinas mais avançadas, mais próximas dessa realidade que eu lhe mostrei agora, de gestão de negócios, gestão de empresas, tomada de decisões, controle das empresas e assim por diante. Então, é um foco, é um mundo que você cria ali dentro, todo ele interligado, não tem nenhuma matéria que ia ser... O que ela está fazendo aqui? Ela tem uma razão para estar ali dentro. Está tudo vinculado, uma coisa com a outra. Então, era essa a minha... que eu podia dizer a você. Se o professor Fabiano puder completar, seria bom para você. Exatamente isso, professor. As disciplinas, elas têm a preocupação de trazer dentro do seu conteúdo, da sua ementa, os conceitos e as técnicas que vão ser utilizadas na formação profissional de cada uma das disciplinas. Desde o que se inicia os conceitos básicos, vamos dizer assim, até chegar na parte final, na parte mais avançada. Obrigada, professores. Perdão. Uma coisa que eu esqueci de dizer a você, muitas vezes surgem temas no mercado interessantes, novos, situações nunca vistas. Então, normalmente, vocês vão ter palestras sobre isso. Surgiu um tema. Então, o que vamos fazer? Vamos fazer palestras sobre isso. Quando o ESG começou a ter uma notoriedade maior, nós começamos a colocar palestras sobre ESG, sobre outros temas. Então, vocês vão sempre estar acompanhando toda a evolução do mercado, com certeza absoluta. Tá? Perfeito, professor. O Aaron fez um questionamento. No módulo de contextualização, a disciplina de Data Analytics é uma matéria voltada à econometria? Desculpa, como é que ele chama? Aaron. Aaron, muito obrigado pela sua pergunta aí. A disciplina de Data Analytics, ela vai mostrar para você, né, o que é esse mundo do Analytics, né, que são aquelas ferramentas estatísticas econométricas para você tomar decisões em finanças. Então, o que é demonstrado? É demonstrado a interpretação, como se gera e, principalmente, como se interpreta modelos econométricos, modelos de regressão linear simples, múltipla, uma regressão logística, para você ter essa capacidade de você entender como que esses modelos são gerados, como que você imputa as variáveis no modelo e como você interpreta corretamente o output que o modelo solta para você. A econometria que tem aqui, ela é desenvolvida de maneira prática, não, ela é feita via softwares que os docentes adotam e é explicado detalhadamente o processo de identificação das variáveis, qual é a tua variável dependente, quais são as tuas variáveis independentes ou explicativas e como que você trata esses dados, para que no final você tome uma decisão. Por exemplo, é mostrado um modelo de avaliação de risco de crédito.
Então, você tem as variáveis e no final você vai poder ali chegar na conclusão que o modelo está trazendo sobre a concessão ou não de um determinado montante de crédito para determinada pessoa ou empresa. Então, esse módulo dessa disciplina, ele tem essa preocupação de trazer esse arcabouço aí para discutir com vocês. Perfeito, professora. A Gabriela Vieira questionou o seguinte: eu formei recentemente em contabilidade e estou e pretendo trabalhar no setor financeiro, de uma empresa do setor privado. Essa especialização me ajudaria de alguma forma nesse cargo novo? Gabriela, eu diria para você que é a pergunta mais fácil que foi feita. Com certeza vai te ajudar. Com certeza vai te dar um upgrade na profissão. Com certeza vai te dar um impulso muito maior, um perfil, uma competência muito maior. Ela vai te dar isso, eu tenho certeza ali. Você pode olhar as disciplinas, o conjunto da disciplina, as ementas da disciplina. Um curso desse tipo, desse MBA nosso, ele é muito importante e é extremamente útil para você. Obrigada, professor. O Rodolfo Soares questionou: na ementa do curso são apresentadas ferramentas que me ajudam a decidir financeiramente se devo ou não investir em novos equipamentos e calcular o ROI, de determinado investimento? Sim, Rodolfo. Rodolfo mesmo, né? Isso, Rodolfo Soares. Isso. Obrigado, Rodolfo. É exatamente isso. Nas disciplinas vão ser identificados para você quais são as variáveis que compõem o ROI, como ela é calculada, e não só o ROI, o HAROC também, o retorno ajustado ao risco. Então, todas essas ferramentas são ensinadas no curso, o retorno sobre o capital investido, o retorno do patrimônio líquido, dos acionistas, como se estrutura toda essa parte de finanças e essas variáveis específicas de gestão de riscos também, né? O HAROC, o retorno ajustado ao risco, como ele é calculado, como ele é medido, tudo isso é ensinado com todo rigor e com todo detalhe ao longo do curso. Certo. O João Paulo, ele mandou o seguinte: boa noite, professores. O curso é voltado para quem exerce a função de coordenador financeiro, contas a pagar, contas a receber, faturamento, tesouraria e controladoria? Sim, ele vai. Você está dentro da área financeira, você precisa fazer o controle de caixa, poder fazer o planejamento financeiro dessa sua atividade, avaliar o risco de inadimplência dali dentro, fazer avaliações aonde aplicar esses recursos, qual é o retorno que você pode ter desses recursos, fazer todo tipo de controle, todo tipo de decisão envolvendo. O curso é extremamente indicado para isso. Você vai ter um conhecimento muito grande para essa sua atividade. Você vai logo, logo querer ir para uma função até maior até do que essa, em função de tudo que você vai aprender no nosso curso. Obrigada, professor. O Kaique Soares, né, ele questionou qual é o nível de aprofundamento que terá, né, em cada matéria. E, além disso, ele também questionou referente ao tempo, né, que dura cada uma matéria. Vocês puderem comentar? Obrigado pela pergunta. Tem disciplinas que elas são de 3 semanas, tem disciplinas que são de 2. A carga horária de cada disciplina, ela é identificada da necessidade para se passar o conteúdo necessário para aquela ementa. Então, a grade do curso, ela é estruturada, voltada para cada disciplina e cada necessidade de carga horária das ementas que são passadas, tá? E a primeira pergunta dele. Deixa eu resgatar aqui. O Kaique, o nível de aprofundamento das matérias. Tá. As disciplinas, elas envolvem os conteúdos que são abordados. São identificados e são explorados pelo docente com uma profundidade extremamente ampla, no sentido de que você
possa, inclusive, levar esse conteúdo para qualquer ambiente de decisão que você precisar tomar, seja uma empresa, seja uma startup, seja uma empresa de capital fechado ou aberto. Então, os conceitos eles são abordados num nível de profundidade adequado para que se possa esse conteúdo possa ser adaptado e explorado em diversos ambientes. Obrigada, professora. Aproveitando nessas duas últimas perguntas, uma outra pergunta também que é muito clássica feita, né, para o nosso time de relacionamento, é o que o MBA em Finanças e Controladoria vai proporcionar ao aluno e onde eles vão poder atuar? Ele, o que vai proporcionar ao aluno é um nível de competência maior, uma valorização profissional, é uma confiança maior no domínio do conhecimento para a sua profissão. Você vai se tornar mais competitivo no mercado, você vai ter mais oportunidades de trabalhar. Você veja que o foco do curso que eu lhe mostrei agora há pouco era administração, a controladoria, finanças e economia. Você veja o mundo que você entrou. Então, você vai encontrar novos segmentos de trabalho, novas oportunidades, tanto na parte de como na carreira de executivo de empresas, como na carreira de assessoria que você tem, podendo fazer consultoria, desculpe, área de consultoria e assessoria. Quer dizer, ele te abre esse leque enorme de opções para você. Então, essa é que eu digo o que você pode esperar do curso: maior capacitação, tornar-se um profissional mais competitivo e abre leques de oportunidades novas que você não tinha antes. Perfeito, professor. Agora, considerando as mudanças de hoje, né, qual que é a importância da formação em finanças e controladoria? Para você poder atuar no mercado competitivo, você dominar essas ferramentas, elas são hoje essenciais para a tomada de decisão. Você saber avaliar uma empresa, você saber criar ali mecanismos de controles internos na sua empresa, saber criar relatórios gerenciais, vão ser aí ferramentas que você vai levar para a tua empresa que você possa implantar no ambiente de trabalho que você esteja e usar esses elementos, essas ferramentas para tomada de decisão. Então, o curso ele oferece esses conceitos para você. Obrigada, professor. Daí, aproveitando, né, esse gancho, poderia falar um pouco sobre os pilares de formação do profissional em finanças e controladoria? Profissional de finanças e controladoria, ele tem que ter uma visão analítica da empresa, tem que ter uma visão estratégica do mercado. Veja, eu estou falando uma visão analítica da empresa. Saber seus pontos fortes, seus pontos débeis, aonde que ele deve investir, aonde que ele não deve investir. E a segunda coisa, ele tem que ter uma visão estratégica do mercado. Para onde vai o mercado? Para onde eu devo investir o dinheiro? Qual é o caminho a seguir? E a terceira grande parte, ele tem que ter uma visão macro das variáveis macroeconômicas que irão alavancar melhores oportunidades. Uma característica que eu queria abordar do curso que eu não falei é que ele procura, em todas as disciplinas, ele se ajustar à realidade brasileira. Então, você tem uma teoria que você calcula o custo de capital, por exemplo. Custo de oportunidade do capital próprio, quanto custa o capital próprio investido na empresa. Então, você tem uma teoria conhecida, adotada no mundo inteiro. Nós vamos usar essa teoria, porém, nós vamos mostrar como é que eu uso esta teoria, esse modelo, aqui no Brasil, dentro das especificidades todas do mercado brasileiro. Nós temos coisas que diferenciam bastante da realidade externa. Então, nós temos uma preocupação muito grande de ajustar o programa e o conteúdo das disciplinas à realidade da empresa brasileira e da economia e do ambiente brasileiro.
Muito obrigada, professor. Agora aqui para o Andrews, né? Eu ouvi dizer que vocês fazem um super evento, né, no final do curso, é verdade? Conta um pouquinho para a gente. Temos sim, Glau. É, até aproveitar o pessoal que está nos auxiliando no chat para disponibilizar o link desse evento, que já estão também com as inscrições abertas. O que, que é esse evento? Ele se chama MBX Experience, que ele é um compilado de palestras, uma oportunidade grande de fazer networking, tanto com os outros alunos, com a gente, a equipe de relacionamento, e os professores também vão estar presentes, alguns professores vão estar presentes. Então é uma grande oportunidade de fazer, né, esse contato com o pessoal. E acompanhar nesse site que está disponível para vocês, tem toda uma programação já de workshops, né, as palestras, e a data, se eu não me engano, já está prevista para o dia 15 de julho. Então aproveitem também, porque são quantidades, não está 100% assim, livre, então tem essa escassez na quantidade. Então aproveitem e garantam as vagas de vocês. Perfeito. Agora, Andrews, como que funcionam as inscrições para o MBA? Perfeito, Glau. Então, chegando nessa parte, todo o processo é feito de maneira online. Você acessa lá o site mbaospesalk.com, escolhe lá o curso de finanças e faz o seu pré-cadastro, né? E nessa fase você já pode inserir a sua documentação, que basicamente são o diploma, né? É importante você anexar já o teu diploma frente e verso, o teu CPF e o documento bastante importante aqui é o RG, também frente e verso. E é passado pela secretaria a avaliação, e após, né, essa questão da liberação, da aprovação dos documentos, vem a questão do investimento, que é composto basicamente pela taxa de inscrição, no valor de R$100, e 18 parcelas de R$690. Basicamente é isso, Glo. Perfeito, obrigada, Andrews. Agora, antes de finalizarmos todo o nosso conteúdo, né, eu gostaria de contar para vocês sobre o nosso programa Aluno Indica Aluno. Ele funciona assim: você indica um amigo, essa pessoa se torna aluno e vocês dois são premiados, né? Então, que tal conhecer um pouquinho mais sobre esse programa? Nós vamos assistir agora um vídeo. Indicação premiada. Quer ganhar R$200? MBA Bom é MBA compartilhado. Indique um amigo para fazer o MBA USP-ESALQ e você pode garantir prêmios para você e para ele. Chegou o programa Aluno Indica Aluno e é muito simples para participar. Você que é aluno ou ex-aluno do MBA USP-ESALQ, indica um amigo. Assim que ele virar nosso aluno, você e ele ganham prêmios. Você recebe um voucher de R$200 para gastar como quiser em marcas parceiras da plataforma Gift. E quer saber mais? Você pode indicar quantos amigos quiser, podendo dobrar ou até mais o valor do seu prêmio. E seu amigo e nosso novo aluno recebe em casa esse kit MBA USP-ESALQ de dar inveja. Acesse o site e confira o regulamento. Programa Aluno Indica Aluno, mais um benefício do MBA USP-ESALQ. Se você já é um aluno com matrícula concluída, já consegue indicar os seus amigos e receber o prêmio. Agora, se você não finalizou a sua inscrição, corre que ainda dá tempo, né, de ativar a sua matrícula e participar desse programa. Então, para saber um pouco mais, nossa equipe vai deixar no chat o link para vocês, né? E o nosso tempo ele está acabando, né? Nós conseguimos responder aqui várias perguntas, né, de vários temas. E enquanto os nossos convidados se despedem, né, será enviado um link de formulário, né, de participação desse sorteio. Então, vocês terão só esse tempo para responder, então aproveitem, né, que passa muito rápido. E lembrando que esse sorteio ele é válido apenas para residentes do Brasil, tá? Então, Andrews, por favor, né, se puder deixar uma última palavra aí para quem está nos acompanhando. Claro. Agradecer você, aos professores que estão aqui acompanhando a gente, você aí de casa que acompanha a gente. Quero deixar aqui meu agradecimento e me deixar disponível para vocês, caso tenham mais dúvidas, me contatem. Eu estou lá para ajudar vocês nessa etapa inicial de inscrição. Tudo que vocês precisarem de auxílio, eu estou lá pronto para ajudar vocês. E mais uma vez, obrigado. Obrigada, Andrews. Professores, né, querem deixar um recado final para o pessoal que está nos acompanhando? Professora, eu agradeço a oportunidade de conversar com vocês. Agradeço a presença de todos vocês, escutando, conversando, perguntando, se interessando pelo MBA. E desejo a todos muito sucesso, muita felicidade e espero encontrá-los nas aulas. Um grande abraço a todos.
professor Fabiano. Opa, desculpa. Bom, pessoal, foi um prazer enorme estar aqui com vocês. Agradeço a presença de vocês, de todos que nos acompanharam, que nos enviaram as perguntas. Foi muito bacana estar aqui, estar podendo apresentar a proposta do nosso curso para vocês e esperamos aí contar com vocês na próxima turma, que vocês venham ser alunos aqui da Universidade de São Paulo, aqui nos MBAs da USP-ESALQ. E desejo muito sucesso na carreira de vocês. O que precisar, conte conosco. Obrigado a todos aí do PSEG, ao professor Assaf, que esteve aqui conosco. Um grande abraço a todos vocês. Obrigada, professores. Bom, é uma alegria, né, ter recebido vocês aqui, o Andres, professor Assaf Neto, professor Fabiano Guastilima. Obrigada pela participação de vocês, né, por acrescentar tantas informações ao nosso videocast. E vamos saber quem é o ganhador do kit, né? Vamos pegar aqui. Daniel Magalhães dos Santos, tá? Então, Daniel, em breve enviaremos um e-mail para você com todas as instruções, então fique ligado aí na sua caixa de entrada do e-mail, né? E agradeço a participação de todos vocês, obrigado pelas respostas, por estarem aqui com a gente, né? Então, só lembrando que se vocês tiverem dúvidas a respeito do nosso MBA, podem entrar em contato com a gente, todos os nossos contatos são no site mbausp-esalq.com, na descrição do vídeo, inclusive, né? No chat, né, aqui na descrição do vídeo do webinar. Inclusive, nós teremos um plantão hoje até às 20h30. Né, a Elisa vai ficar aqui tirando as dúvidas de vocês. Então, se precisar tirar alguma dúvida urgente, já quer finalizar a inscrição, né, fiquem conosco. E amanhã, né, nós teremos aí o nosso webinar em agronegócios. Então, se vocês conhecem alguém que tem interesse nesse MBA, não deixem de indicar. Para vocês que gostaram do nosso webinar, né, de hoje, agora é hora de se inscrever. Sigam a gente nas redes sociais. E antes de me despedir, né, eu quero aproveitar para agradecer em nome de toda a nossa equipe. Obrigado pela companhia, pelo engajamento de vocês. Pessoal, eu encontro vocês na aula inaugural no dia 22 de maio. Boa noite.